Olá, boa tarde. Olá, muito boa tarde. Rodoviários ligados aos sindicatos da região metropolitana fizeram um protesto nesta manhã em Alvorada. Os manifestantes caminharam desde a garagem da empresa Soul até o limite entre Alvorada e Porto Alegre, provocando lentidão no trânsito da Avenida Presidente Getúlio Vargas para quem se deslocava em direção à capital. O movimento reivindica mais segurança no transporte público de Alvorada. Na semana passada, um cobrador morreu após ser baleado em um assalto registrado no município. Em São Leopoldo, caminhões realizam uma operação de emergência para minimizar o acúmulo de lixo, mas a capacidade de recolhimento dos veículos é de apenas a metade das 180 toneladas diárias produzidas pelos moradores da cidade. Os serviços foram parcialmente paralisados na semana passada por causa de atrasos no pagamento de salários dos garis. Lixo nas calçadas e cestos cheios. Visão e cheiro que tem deixado os moradores de São Leopoldo indignados. A gente deixou o lixo sábado. Lá está uma montanha de lixo que o pessoal rasga tudo e fica essa porquice. Né? E a solução é resolver por conta própria. É, dentro tem que botar a mão na massa, né? Este outro empresário também teve que recolher o lixo espalhado pela calçada e fez um montinho, torcendo que o caminhão de lixo apareça ainda hoje. Hoje eu recolhi uns 10 ou 12 sacos de lixo que estavam na frente da loja aqui. Coisas de comida e muito papel, muito lixo de papel. O problema com o recolhimento do lixo começou na quinta-feira, depois que parte dos garis da SL Ambiental, empresa responsável pelo serviço, cruzou os braços alegando atraso nos salários. Ainda na semana passada, a prefeitura repassou R$400 mil à empresa. Mas para restabelecer o serviço integralmente, a SL Ambiental afirma que seria necessário o pagamento de mais R$38 milhões, uma dívida contraída pelo município e que seria referente a serviços prestados pela empresa em 2014 e parte de 2015. A prefeitura rebate o valor. Segundo a administração municipal, o impasse envolveria R$8 milhões, 30 milhões a menos. A prefeitura deve montar uma sindicância para apurar o caso. Bom, o lixo, além da sujeira, traz doenças e também outros casos. Outro problema que traz doenças é o acúmulo de água, entre eles a dengue. O número de casos da doença no país entre janeiro e março aumentou 240% em relação ao mesmo período do ano passado. O balanço é do Ministério da Saúde. Até 28 de março foram mais de 460 mil casos contra os 135 mil registrados no primeiro trimestre de 2014. Aqui no Rio Grande do Sul, o número é reduzido se comparado com outros estados. São 179 casos, sendo 136 autóctones e 43 importados. 66% desses registros ficam na região noroeste. Na semana passada, a Secretaria Estadual da Saúde anunciou o repasse de mais de R$250 mil para intensificar o combate ao mosquito transmissor da doença. Pesquisa diz que o aumento do salário mínimo regional pode elevar o desemprego no trabalho doméstico e pequeno comércio, além de outras atividades. Esta é a conclusão de um estudo de pesquisadores da Fundação de Economia e Estatística do Estado apresentado hoje. Segundo os especialistas da FEE, isso ocorre porque setores das classes médias não teriam condições de absorver o reajuste. Em março, o reajuste do salário mínimo regional em 16% foi considerado legal por 17-8 no Tribunal de Justiça. Entidades que representam os empresários recorreram contra a decisão, alegando que mesmo após o pleito, o governo do estado não poderia instituir o aumento porque 2014 foi ano eleitoral. O tempo segue aberto nesta terça-feira na região metropolitana. Pela manhã fez 18 graus em Porto Alegre, mas à tarde as temperaturas sobem e a máxima atinge os 30 graus. Predomínio de sol em Guaíba. Os termômetros marcam 31 graus. Mais ao norte, o tempo começa a mudar. Tramandaí vai ter pancadas de chuva e máxima de 28.
E você vai ver no próximo bloco. Uso excessivo de smartphones e tablets é um dos maiores causadores de problemas na coluna. Quero sempre mais te ver a calar. Palco Aberto Produtora apresenta o show Drama Flor, espetáculo musical do cantor e compositor Daniel De Biagi. Por teus lábios mais e mais. Participações especiais de Adriana Defente, Marisa Rotenberg e Thiago Rinaldi, no Teatro Renascença, dia 14 de abril, terça-feira, às 20 horas. Ingressos no local e antecipados pelo site entreatosdivulga.com.br. Apoio TVE e FM Cultura. Vai ser de céu claro em Santa Cruz do Sul, na região central. Fez 18 graus ao amanhecer e à tarde a máxima chega aos 30 graus. A presença do sol faz os termômetros marcarem 30 graus também em Santa Maria. Terça-feira é ensolarada e máxima de 29 em Cachoeira do Sul. Criada pelo filósofo alemão Rudolf Steiner em 1919, a pedagogia Waldorf tem por base o conceito de que cada ser humano é diferente do outro. Há mais de 1000 escolas em todo o mundo, das quais 50 no Brasil. Quem estuda aqui pode se considerar um entre muitos. Afinal, existe apenas um colégio Waldorf em todo o Rio Grande do Sul. A instituição está localizada em Ipanema, na zona sul de Porto Alegre. Com poucos alunos, a escola deixa o convencional de lado ao apostar num aprendizado que vai além do ensino das matérias regulares exigidas pelo MEC. Por meio de atividades que envolvem o corpo e a mente da criança, o Waldorf Querência de Ensino Fundamental busca harmonia entre os estudos e a vida fora da sala de aula. Que é todo mundo uma família. Os professores sempre entendem os alunos são todos amigos. Às vezes tem, como todo mundo tem, às vezes a gente briga, mas a escola inteira é uma família. Esta professora de teatro e história explica que a pedagogia Waldorf nasceu da antroposofia, uma linha de pensamento que busca entender a essência do ser humano. Segundo este conceito, as pessoas passam por mudanças significativas na vida a cada 7 anos, ciclo que é levado para dentro da sala de aula. Já nos primeiros 7, a criança aprende através de um querer. Ela imita o mundo que a cerca. Ela só fala, só anda, só aprende coisas por imitar o mundo adulto. Dos 7 aos 14, a criança vai aprender através do sentir. O professor vai trazer representações através de histórias e a criança, através da sua imaginação e da sua vivência, vai poder aprender os conteúdos que o professor traz. E dos 14 aos 21, então seria onde o ser humano vai aprender agora por um pensar causal. A abstração pode chegar nessa faixa etária. Ana Carolina estuda aqui há menos de 2 anos. Antes estava matriculada num colégio normal. Ela conta que as diferenças vão desde a organização da sala de aula ao tema de casa. A diferença que eu notei foi que na minha outra escola não era tudo tão bem, tão colorido. A minha sala na outra escola era toda branca com as classes azuis. E hoje aqui a minha sala é toda colorida, cheia de aquarelas. Então eu me sinto muito melhor com essa diferença. Mas os contrastes não param por aí. Até no quesito tecnologia, a escola tem uma visão própria. Nas escolas Waldorf, o computador é deixado de lado. O aluno só tem acesso à tecnologia em casa ou a partir do ensino médio. Esse aqui, por exemplo, é utilizado apenas por professores. Para benefício das crianças, elas teriam primeiro que conhecer o mundo no qual elas chegaram recém. O mundo de verdade é a natureza, são os seres humanos, são as plantas, os animais, tudo que nos envolve, a atmosfera, um céu azul quando a gente acorda. Então, se a criança perde essa conexão com o mundo, ela está afastada da sua humanidade, da sua essência como ser humano. E a máquina,
ela é morta. É algo que foi criado pelo ser humano para nos facilitar a vida em muitos aspectos. Atualmente, existem inúmeros estudos que comprovam os benefícios da pedagogia Waldorf no aprendizado das crianças. Pesquisas norte-americanas, por exemplo. Mas não é preciso ir muito longe para perceber que o método tem feito a diferença. Que o jeito de ela aprender é um jeito que grava no coração e não na cabeça. Que a gente fica, tudo que a gente aprende, a gente grava no nosso coração e aí fica para a vida toda. Esta escola é um exemplo de instituição que não utiliza o computador. Mas, aonde quer que se vá, sempre há uma ou várias pessoas ligadas no smartphone ou no tablet. Isso já virou uma questão de saúde, um problema de postura relacionada à inclinação da cabeça para consultar os aparelhos. O Centro Médico de Cirurgia Espinhal e Reabilitação de Nova York criou um termo para o problema, text neck, ou pescoço da mensagem de texto. Antônio Quintanilha, cirurgião ortopedista, é realmente generalizado, né? Crianças, adolescentes e adultos utilizam muito o celular, o tablet e ficam com a cabeça inclinada por várias horas. Quais as consequências disso? Boa tarde, Lívia. Na verdade, esse é um dos problemas da atualidade. O computador, que nos deu tanta comunicação, nos fez comunicar o mundo, tornou o mundo menor, é um dos vilões da sociedade atual. Principalmente, não a postura em si, mas pela estática. Tem partes do nosso corpo que dependem do movimento para manter a sua vitalidade. A coluna tem uma pressão aproximadamente de 80 a 90 quilos sobre as vértebras. E nós fomos constituídos pela perfeição do nosso corpo com amortecedores que são verdadeiros discos, que são como se fossem pneus de água. Sem o movimento, esses pneus de água secam e fazem lesões irreversíveis, onde desenvolvem processos inflamatórios, que é uma das causas mais frequentes das enxaquecas que as pessoas têm como problema no final do período ou já acordam com essas dores. Porque essas lesões, isso é que eu chamo a atenção, são irreversíveis. Uma vez que se estabeleça essas crises de dor, é um desmoronamento progressivo da coluna, nos levando, em certos casos, à cirurgia em indivíduos adolescentes, já para restaurar um edifício vertebral, como eu digo nesse livro que nós publicamos o ano passado, Atividade Física e Coluna Vertebral. Todos aqueles indivíduos que tiverem a sua vida a obrigação de uma estática prolongada estão submetidos a isso. E o computador é a realidade do momento que, se nós não o tivermos, não vamos conversar com ninguém. Automaticamente, deve haver uma compensação de movimentos muito bem orientada por aquelas empresas ou escolas ou todos aqueles que exijam da pessoa tempo prolongado com o computador. As consequências são irreversíveis. Mas então qual o tratamento para minimizar assim, dores, enxaquecas, como o senhor mesmo disse? Uma reeducação da pessoa. Essa reeducação passa não só por uma postura, passa por um treinamento do corpo que mantém esse corpo com leveza. Nós deveríamos ter, no mínimo, 30 minutos a uma hora de exercícios por dia para compensar esse tempo parado. No meu consultório, eu recebo frequentemente crises de dor. Uhum. Com anestesia, nós tiramos a dor e reeducamos essas pessoas. Rapidamente, então, que tipos de exercícios são esses? O exercício tem que, fundamentalmente, fechar alguns pontos. Manter alongamento, ter atividade aeróbica, que é a caminhada, a corrida, a bicicleta, a natação. Ter sustentação, musculatura abdominal é fundamental, né? E também coordenação. Mas isso só nós conseguimos manter fundamentalmente com o treinamento. É simples lembrar que antigamente nós precisávamos trabalhar fisicamente para ter o nosso alimento. Hoje nós temos o alimento à base de botões. Não existe a compensação entre como você produzir o seu sustento e ter atividade do seu corpo. Tá ok, então. Antônio Quintanilha, cirurgião ortopedista, muito obrigada pelos seus esclarecimentos. Muito obrigado pela oportunidade de falar contigo, Lívia. Na Serra Gaúcha, o tempo fica instável à tarde e à noite.
Caxias do Sul vai ter temperaturas amenas. A máxima chega aos 26 graus. Chove em Passo Fundo na região norte. Faz 27 graus à tarde. Cruz Alta vai ter uma terça-feira com pancadas e termômetros na casa dos 28 graus. Veja no próximo bloco. Projeto social de ensino do tênis na capital precisa de ajuda para manter a sede. Grupo Caixa Preta apresenta Ori Oresteia, direção de Gessé Oliveira, no Teatro Renascença em Porto Alegre. Sextas e sábados às 20 horas e domingos às 18 horas. Apoio TVE e FM Cultura. Terça-feira vai ser ensolarada em Uruguaiana, na fronteira oeste. Os termômetros marcam 31 graus. Já em São Borja, há possibilidade de pancadas de chuva. Faz 30 graus à tarde. Previsão de tempo bom e máxima de 31 em Alegrete. Importante projeto desenvolvido no bairro Belém Novo, na capital gaúcha, utiliza o tênis como instrumento de inclusão social. Desde 2000, o projeto Win Belendom funciona na zona sul de Porto Alegre, beneficiando crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade social. Além da prática do tênis, no turno inverso são oferecidas oficinas complementares de psicologia, matemática, cinema, português e inglês. Atualmente, o projeto enfrenta um momento difícil, já que precisa comprar a sede para continuar as atividades. Para isso, o Wimbledon conta com apoiadores importantes, como tenistas renomados e a própria Associação dos Tenistas Profissionais, além de doações feitas pela internet. Queria aproveitar e dar um recado para a galera que gosta de tênis para ajudar o projeto Wimbledon. Entrar no site Kikante, fazer a doação e ajudar o nosso tênis. E você clicando no site Kikante, você pode ajudar doando dinheiro, doando o que for para esse projeto. Enfim, só estou querendo dar uma força e convocando, e quem possa ajudar da melhor maneira possível será muito bem-vindo essa ajuda. Bom, a gente viu aí na matéria, vamos continuar falando sobre esse projeto, sobre a questão da sede. A gente está recebendo aqui o meu xará, né? O Marcelo Ruschel, que é fotógrafo e criador do projeto Win Belendom. Boa tarde, Marcelo, tudo bem? Boa tarde. Bom, são quantas crianças que são, a gente não viu na matéria, mas quantas crianças são atendidas? Hoje são 107 crianças. 107 no crianças. No turno inverso ao escolar. E tem lista de espera? Sempre tem lista de espera. Espera, são crianças. Bom, tênis tem diversas atividades que vocês apresentam ali, que são apresentadas para as crianças, né? Além do tênis. O tênis é só para chamar as crianças, né? Exatamente, é o meio, uhum. Não é o fim. Né? É um instrumento que a gente usa de inserção social. Sim. Eles acabam se apaixonando, né? Pelo um esporte tão cativante, né? E tão simpático como o tênis. E é essa troca que a gente faz. Eles são obrigados a fazer outras atividades. E com isso a gente acaba formando bons cidadãos. Sim, são quantos anos de projeto? 15 anos? Vai completar 15 anos o projeto. 15 anos. Desde outubro de 2000. Bom, então sobre essa situação da sede. Hoje a sede, como é que aconteceu isso? Hoje a sede ela é alugada. Desde o início é uma sede alugada e aí a gente
meio que ficou, o proprietário está tentando vender, né, nos procurou, e a gente resolveu fazer essa campanha de crowdfunding, né, que nada mais é do que um financiamento coletivo, ou melhor dizendo, até a vaquinha virtual. A vaquinha virtual. Então é uma maneira mais democrática de qualquer pessoa pode ajudar com qualquer quantia de qualquer lugar do país e do mundo, né, para nos ajudar a conquistar esse sonho de comprar um terreno. A pessoa que fizer doação, ela recebe também, vamos dizer assim, brindes, doações que são feitas para o projeto, né? Através, a gente teve na matéria tenistas renomados que estão fazendo doações para que a pessoa possa receber. Ela tem uma contrapartida, vamos dizer assim, né? Não obrigatoriamente. A pessoa primeiro pode optar em dar qualquer valor, claro, sem direito a alguma recompensa, mas é uma das maneiras que esse sistema do crowdfunding é muito legal, que eles têm essas recompensas para te incentivar a doar um pouco mais. Sim, justamente é isso. Entre então, o que, que tem umas curiosidades, então cada lance tem um nome também, mesmo, né? O nome no site, né? Que a recompensa de R$15 vai levar o nome no site, em ordem alfabética. Até recompensas, por exemplo, nosso embaixador, um dos embaixadores, que é o Fernando Meligeni, ele abriu mão do cachê dele e, por exemplo, tu pode, por R$12.000, jogar com ele 2 horas em alguma quadra que tu quiser. Né, pagando os custos dele, evidentemente, mas ele abre mão do cachê dele. Ele também oferece uma clínica corporativa para que alguma empresa contrate ele durante 2 horas a 3 horas e que 20 clientes VIPs dessa empresa tenham uma clínica de tênis com o Fernando Meligeni. Então, assim legal. Vai. Os tenistas que apareceram ali, o Feijão, né, que foi o recordista de tempo em quadra, 6 horas e 42 minutos na Copa Davis, na última, contra a Argentina, doou uma raquete que foi arrematada por R$3.000 em questão de minutos. O Belucci ainda não entrou, está para entrar essa semana as raquetes do Belucci, ele doou 2, e assim vai. E semana passada o Rafael Nadal e o Andy Murray acabaram doando também raquetes e camisetas para ajudar na campanha. Tá, a campanha já tem quantos dias faltos ainda para o término da campanha? 7 dias, se não me engano, já estamos em 158 mil, mais ou menos. E falta mais ou menos... Falta bastante. O desafio é enorme, mas a nossa esperança é bem maior. Ah, vamos conseguir. A teimosia também. Então, a gente tem certeza que vai conseguir. Então, o site é o quicante.com.br. É só procurar ali, Fixando Raízes. Marcelo, muito obrigado. Obrigado aí. A gente agradece. Boa tarde. E que quando os amigos do peito por mim perguntaram sua voz, não lhe deixou falar, mas eu gostei tanto. Previsão de tempo aberto na região da campanha nesta terça-feira. Em Bagé, a mínima foi de 16 e a máxima vai chegar aos 28 graus. Pelotas vai ter tempo bom e temperatura de 27 à tarde. Variação de nuvens no litoral sul, faz 26 graus em Rio Grande. Kylie Majkowski se tornou uma referência na América do Norte para crianças que desejam ser empresárias. A empreendedora mirim norte-americana foi palestrante esta manhã na 28ª edição do Fórum da Liberdade, aberto ontem na capital. No site, Kylie diz que o empreendedor mirim deve ser criativo e seguir seus sonhos. Mas também a norte-americana afirma que é preciso quebrar barreiras e correr riscos. Será? Para o promotor do Fórum da Liberdade, o Instituto de Estudos Empresariais, o discurso de Kylie tem importância, sim, na formação infantil. One day, when I was in second grade, my mom took me to her office and I saw all the people working in their office cubicles or... Bom, às 7h30 da noite, você vai conferir a matéria completa no Jornal da TV, segunda edição, sobre o Fórum da Liberdade. A seguir, você fica com o programa Estação Cultura. Nós encerramos com uma homenagem à discoteca pública Nato Rem, localizada na Casa de Cultura Mário Quintana, que celebra, nesta terça-feira, 60 anos de fundação. Uma boa tarde para você. Boa tarde. Boa tarde.